Nesta manhã, 731 um minuto. Bom, é hora então de eh, viajarmos para a província de Cabinda. Com uma notícia triste. Eh, felizmente, até à altura da nossa reportagem não havia notícia de morte, mas eh, eh, duas viaturas ligeiras eh, embateram-se e eh, o acidente resultou em três feridos e destruiu também parcialmente o núcleo provincial da Assembleia Nacional na província de Cabinda. Reportagem com a assinatura de José Riscove. Terça-feira, susto em plena cidade de Cabinda. O embate entre duas viaturas produziu estas consequências. O impacto do acidente levou essa altura até o edifício do núcleo provincial. Da Assembleia Nacional. do carro branco estava a vir desse lado do banco. Esse de desse lado do banco. Esse carro que está aí estava a vir assim. A senhora tipo, tinha que parar, dar prioridade desse esse estava a A senhora não, já não parou. A viatura de marca Kia estava a ser dirigida por uma senhora de 44 anos de idade e o turismo por um cidadão que se fazia acompanhar de um ocupante. Estava a andar com muita pressa. Então. Este, quando lhe bate nas duas portas, a senhora despiste. Foi até. Onde se encontra o carro, anda com o nosso lá. Não houve vítimas mortais e os danos materiais ainda estão por se avaliar. Os três feridos foram transportados ao Hospital Provincial de Cabinda, de onde recebem tratamento médico. Leve, não, não tem grandes danos nesse momento. Acorda que a situação estável? Está estável. Choque entre duas viaturas em Cabinda, sem vítimas mortais e danos materiais por se avaliar. Terça aí. Estão ali as imagens do acidente. Veja, o, o, o que nós temos aqui como como, como problema uh, é, é, é o facto de, de uh, uh, as pessoas não. não por, por favor, dêm um comando dessa dessa tela, por favor, uh, produção. Façam-me chegar o comando da tela. Uh, preciso preciso reduzir o, o, o temos de tratar o som de, de, deste elemento. Bom, o que eu dizia é, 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 é que nós temos a responsabilidade, temos a responsabilidade de, de, de circular nas estradas com conhecimento e com cumprimento rigoroso das medidas do código de estrada. Acontece que muitas pessoas pegam no volante e o importante é avançar, ir para a frente. Outras. Acham-se as mais apressadas de, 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 do mundo e uh, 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 dirigem como quiserem. Deixam de, de respeitar as prioridades, deixam de respeitar as normas, os sinais de trânsito que estão aí visíveis, porque onde aconteceu esse acidente é no centro da cidade. Ali há a sinalização. Qual é a razão? de nós não termos o juízo suficiente de observar com cautela e reduzir a velocidade. Precisamos reduzir isso. Já temos um inimigo, vai daqui a pouco será o assunto aqui também. Vamos falar dele, que nos mata todos os dias. Temos de morrer de novo de acidentes. Por amor de Deus, não é a altura de o nosso país continuar a reportar casos Desta natureza. Não morreu ninguém, mas pessoas ficaram feridas. É mais um sangue que fica nas estradas. As nossas estradas daqui a pouco perdem a cor negra e passam a ser vermelhas, porque pintamos de sangue todos os dias. Precisamos mudar. Foi na segunda-feira que esteve cá o Venâncio Vicente. Venâncio apresentou o balanço, o relatório da, da, da Polícia Nacional. Mostrou o que está a acontecer no país. Falamos dos números. Felizmente, algumas províncias registraram alguma redução, outras nem tanto. E temos mais um dado que poderá constar no próximo balanço de, ou no próximo relatório de segunda-feira. É triste. Precisamos mudar. Precisamos conhecer as normas de trânsito. Precisamos cumprir rigorosamente. Com essas normas. Caso contrário, continuaremos a chorar e a perder pessoas nas estradas. Vamos à província de Malange. Em Malange, mais de 260 pessoas morreram vítimas de malária. De janeiro a março do corrente ano, 260 pessoas morreram. Em três meses, vítimas de malária na província de Malange. E um total de, mil, de, um total de 170 mil casos foram diagnosticados só em Malange. A informação foi avançada pelo supervisor provincial de malária, Yenor Kanda. Já começamos a ver o nível de preocupação que devemos ter quanto à malária. Não é? Ontem falamos aqui de dados do mundo todo e da África subsariana, que se tivéssemos um gráfico, a África subsariana ocupa a maior, o maior espaço e o seu gráfico é crescente. 95% dos casos de malária detectados em todo o mundo estão concentrados na África subsaariana. E nós constamos destes 95%. Veja lá, Brasil tem paludismo, tem malária, tem um mosquito uh, que transmite a doença. A Ásia tem. Apesar da China ter já erradicado a doença, mas a Ásia tem. E vários outros países com clima tropical. Têm malária, mas nós aqui somos os líderes, ocupando 95% de casos. É muito. Vamos acompanhar a reportagem de Armindo Cambulo a partir da província de Malange, com este balanço: de apenas três meses, 260 pessoas foram enterradas porque não resistiram ao ataque do. Inimigo de sempre, malária. A província de Malange resistiu nos primeiros três meses deste ano mais de 170 mil casos de malária, que resultaram em 260 óbitos. Números considerados altos se comparados com o igual período do ano passado, segundo as autoridades sanitárias da província. O ano passado nós tivemos uh, um pouco mais do que 164.705 casos de malária, a nível dos 14 municípios da província. Destes, uh, houve então uh, um total de 121 mortes. Ao mesmo período referente a este ano, estamos a falar em 177.505 casos e destes resultaram em 260 óbitos. Vamos aqui assumir que houve um acréscimo significativo, não é, dos casos da malária. Que isso naturalmente preocupa de que maneira as entidades sanitárias da província e de uma forma particular e em geral do governo da província. O supervisor provincial da malária Malange revelou que resistiu ruptura de estoque dos testes rápidos em algumas unidades hospitalares. Tivemos é, uma ligeira rotura de, de estoque concernentemente aos, aos testes de diagnóstico rápido. É? Nós sabemos realmente que nem todas as unidades da província dispõem de laboratórios para análises clínicas com base em microscopia, mas ainda assim os médicos, os, os provedores de serviços de saúde não cruzaram os braços, é? porque tiveram que diagnosticar os, os pacientes com base em sintomatologia é, Clínica e depois indicar a medicação para o efeito. Yornor Kanda salientou que o setor da saúde em Malanje tem levado a cabo campanhas de sensibilização às populações para fazer jus ao lema segundo o qual zero malária começa comigo. Se zero malária começa comigo, eu que devo me preocupar primeiro, não é? Para então depois envolver a, a comunidade. Devo evitar manter as portas abertas sobretudo no período da tarde para evitar que a penetração dos mosquitos se faça é, evidente. Devo usar nesse período roupas compridas, estamos a falar camisas de mangas compridas, calças, para evitarmos que o mosquito nos possa é, picar. É, o uso de mosquiteiro não é no nosso quarto, o uso de elementos que possam afugentar os mosquitos, estamos a falar de xertoxi e ainda assim o uso de dragão mas não se aconselha para o uso de dragão é, em simultâneo ou seja é, acender o dragão e o indivíduo ficar por dentro segundo alguns especialistas o combate à malária é ainda um longo caminho a percorrer na medida em que a doença ganha cada vez mais espaço por força das alterações climáticas em todo o mundo o que pode causar mais zonas endêmicas A malária, a malária, conforme nós vimos, continua a ser a maior causa de morte no nosso país. E aqui, aqui, tivemos 260 pessoas que perderam a vida vítimas dessa doença. A maldita doença. O que nos preocupa é o facto de todos os anos surgimos com balanços. Nós só estamos a apresentar os números. Morreram X pessoas, mais X pessoas, mais X pessoas. Qual é o investimento que se tem feito para o combate à doença? Quais são as medidas que nós temos estado a tomar para a prevenção? Porque dizer que morreram. Isso até pode ser alarmante, pode preocupar uma ou outra pessoa. Mas grande parte das pessoas estão nem aí. Basta olhar para aquilo que nós nos tornamos hoje execuções sumárias ao público, as pessoas queimam outras acusadas de roubo ou de furto. Imagina agora um dado que dá conta de morte por malária. Para muitas pessoas é o normal. E nós, aos poucos, estamos a normalizar isso. Aos poucos, estamos a olhar isso como a coisa mais normal do mundo. Ah, pronto, ficou doente. Apanhou paludismo. Porque já, já é de costume termos esses números todos os anos e já não é novidade para ninguém. Já não é novidade para ninguém. Agora, meus amigos... Qual deve ser a nossa posição? O que precisamos fazer para ultrapassar esse problema uma vez por todas? Nós insistimos na prevenção. Quanto menos casos, menos mortes. Não precisamos de cientistas para chegar a essa conclusão. E o que fazer para reduzir esses casos? Claro, sensibilizar as pessoas. Para que conheçam e apliquem as medidas preventivas. Dizer que seja obrigatório, por exemplo, que as pessoas façam uma ou outra coisa, poderá ser meio complicado, porque nós não vamos visitar a casa de alguém e, dizer se, e confirmar se usa de facto mosquiteiro ou não, mas através da, da, da sensibilização, do alerta, as pessoas podem mudar. Mulheres grávidas, nossas irmãs gestantes, que vão aos centros materno-infantis em busca de cuidados médicos para si e para o seu bebê. Aprendam, por favor, que a malária é perigosa para as mulheres grávidas e os bebês. A malária é perigosa para o seu filho de um, dois, três, quatro, cinco, seis anos. A malária é perigosa para o seu esposo e para todo membro da sua família. Se soubermos cuidar-nos, nós teremos pessoas saudáveis e que vão para o hospital, fazem a gota espessa e o resultado é negativo. Vamos sair deste ritmo de acusar paludismo o tempo todo. Precisamos ter um resultado negativo, a gota espessa. Precisamos não ter mais essa doença no nosso organismo. Porque a medicação que tomamos anualmente para combater o inimigo chega a uma altura que vai encontrar um espaço já saturado. E já não terá efeito. Uma dada altura, conversava com um... um, um Farmacêutico, ele dizia: toda vez que você coloca comprimidos no seu organismo, você vai precisar de algum outro processo de desintoxicação, porque esta medicação, em parte, vai sarar o seu problema, mas também deixa alguma sequela pode não ser notável, mas fica lá presente. Então é preciso que você se desfaça daquilo. E como fazê-lo anualmente, mensalmente, você tem medicação no seu corpo. Vamos medicar, vamos cumprir com as receitas médicas, mas vamos antes de tudo nos prevenir das doenças. Prevenir vale muito mais do que curar. E é mesmo assim. Você gasta um pouco de dinheiro ao prevenir-se, porque você precisa apenas alimentar-se bem, Cuidar-se da picada do mosquito, dormir em locais próprios, agasalhar-se quando estiver frio. Contrário disso, se você contrair a doença, vai precisar ir para o hospital, fazer exames médicos, pagar pelos exames. Você deverá receber uma receita médica e pagar o dinheiro nas farmácias. É bom para as farmácias: é? ganham dinheiro e pagam salários para os seus funcionários. Mas atenção, você está a colocar a sua vida em risco. A luta contra a malária deve ser conjunta. Porque o Ministério da Saúde pode investir todo o dinheiro que tiver para combater a malária. Se você não tiver vontade, a doença não sairá daqui e pode até piorar. Investe tanto dinheiro e os casos aumentam. Então, por favor, vamos ajudar o Minsa a combater a malária. Vamos ajudar o Ministério da Saúde a vencer a malária. Nós ajudamos o Ministério da Saúde a controlar a pandemia da COVID-19. Ajudamos, porque na altura do estado de emergência, por obrigatoriedade, usamos a máscara, não circulamos não, não andamos à toa. E a Covid não encontrou um espaço fofo aqui. Lutou, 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 mas bateu na rocha. E por que não fazer isso contra a malária? Vamos ajudar o Ministério também? Vamos abrir uma campanha de uso de mosquiteiro, repelentes, zonas limpas, enfim. Podemos vencer. Tudo depende da nossa boa vontade. Bom. Nós vamos agora para uma informação. Recentemente nas redes sociais, as redes sociais ficaram inundadas de, informa de informações. Aliás, nos últimos dias tem sido sempre assim. Não é? Mas uh, há uma a, a notícia que circula nas redes sociais que dá conta do desaparecimento de uma jovem identificada como Ermelinda. A jovem Ermelinda, segundo. O, o, os internautas está desaparecida do seio familiar e, e a família tem estado a procurar pelo paradeiro da jovem e até agora não tem eh, resultados eh, eh, positivos segundo a informação que circula nas redes sociais e nós vamos aqui eh, eh, realização eu vou mandar eh, agora eh, uma imagem da jovem para podermos depois aqui mostrar de quem se trata. Não é? uh, portanto, a polícia veio desmentir, é por isso que temos aqui o Nestor Gobel, o portavoz da polícia nacional em Luanda, uh, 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 que vem uh, justamente uh, desmentir essa informação. Uh, nós daqui a pouco vamos aos detalhes, vamos ouvir o que, que Nestor Gobel uh, uh, diz no áudio uh, que a polícia mandou para nós uh, para justamente esclarecer à sociedade sobretudo aqueles que partilham essa informação nas redes sociais. A Polícia Nacional, através das diligências feitas pelo seu órgão de investigação eh, de ilícitos penais, esclarece o suposto rapto da jovem Hermelinda. Tão logo tomou conhecimento da informação através das redes sociais, no âmbito da sua estratégia de investigação criminal de proximidade, foi de imediato ao encontro das pessoas próximas da mesma. Mais dados com Nestor Gobel, no áudio a seguir. Bom dia, caro jornalista, bom dia aos ouvintes desta rádio, Um bom dia extensivo a todos os efetivos do Comando Provincial de Luanda. Passaremos então a leitura da nota de esclarecimento relativamente ao falso, ao falso rapto que envolveu a jovem Ermelinda. esta informação que viralizou nas redes sociais. A Polícia Nacional, através das diligências feitas pelo seu órgão de investigação de ilícitos penais, esclarece o suposto rapto da jovem Melinda. Tão logo tomou conhecimento da informação através das redes sociais, no âmbito da sua estratégia de investigação criminal de proximidade, foi de imediato ao encontro das pessoas próximas da mesma. Das diligências feitas para a localização da Melinda, apurou-se que não houve rapto, mas sim. Um mal-entendido da parte do amigo da jovem, a quem ela enviou a referência da viatura de marca Hyundai Elantra, em serviço de táxi, onde ela embarcou por volta das 9 horas e 30 minutos na Avenida Fidel Castro Rojo, porque ficou assustada, porém sem qualquer ameaça ou perigo real. A jovem Melinda desmentiu o suposto caso de rapto numa conversa gravada que manteve com um dos gestores da página do Facebook, denominada Rede de Ativistas SOS Desaparecidos de Angola, que fez o alerta tendo reconhecido que foi precipitação de um amigo seu. A Polícia Nacional reprova esta ação precipitada do amigo da cidadã Melinda, que alarmou a sociedade, sem antes ter solicitado auxílio das autoridades policiais. Instada pela polícia ao telefone, a jovem Melinda solicitou a retirada de, da publicação nas redes sociais. Apesar de todos os intervenientes nessa falsa informação se recusarem em comparecerem junto das autoridades para, melhor, para melhores esclarecimentos, tudo será feito para que sejam repreendidos se não lhes couber responsabilidade criminal ou de outra natureza, pelo que a Polícia exorta os cidadãos a terem calma, devendo recorrer sempre às autoridades nos casos de perigo ou ameaça. Bom dia, continuação de bom trabalho. Bom dia, Nestor Gobel, bom dia Polícia Nacional, bom trabalho para todos os efetivos. Aqui está o esclarecimento... Da polícia quanto ao desaparecimento ou ao suposto desaparecimento da jovem Ermelinda. Eh, nós. Eh, convém que não passemos a imagem da jovem. Convém que não passemos. Eh, repensamos agora, é melhor não. Mas a, a, a fotografia está aí a circular nas redes sociais de uma jovem identificada por Ermelinda, que supostamente foi eh, raptada. E aqui a polícia diz que a informação é falsa, porque a própria jovem falou ao telefone com a polícia. Desmentiu e pediu a retirada da publicação nas redes sociais. É importante que, antes de irmos para a opção share, partilha, ou compartilhar, dá a depender do português que adotar, se for o português ou o brasileiro, mas é importante que você confira antes se a informação é real ou não. Porque nessa onda de desaparecimento, há também os malfeitores que aproveitam-se das situações. Para colocar a imagem de alguém e depois criar uh, o, o, o alarido. Pese embora, a maior parte dos casos que, que surgem nas redes sociais acabam sempre sendo reais, não é? E, e, e infelizmente alguns destes depois aparecem só os corpos, uh, enfim, é uma situação muito triste que está-se a viver em Angola nos últimos tempos. Bom, mas esse caso particular está desmentido. Nós teremos aqui no nosso programa, hoje, convidados especiais. Primeiro, vamos falar de um jovem. Antes mesmo de falar desse jovem, vamos saudar os nossos telespectadores. O João Micolo Job escreveu para nós: Palanca TV, o líder dos angolanos. Gosto de ver a vossa criatividade. Bom dia, televisão, bem próxima do cidadão e bem original. Obrigado, João Micolo continuação de uma ótima manhã para você e para toda a sua família. Obrigado pelo carinho eh, e pela audiência. O Vander Francisco também escreveu para nós, eh, e ele, ele está, está na província do Bengo, recebe os nossos eh, cumprimentos, eh, Vander, e também a todo o povo da província do Bengo. Pode escrever para nós agora, na página oficial do Facebook, primeira página PTV, escreva para nós, nós vamos ler a sua mensagem com todo carinho e amor. Okay? Bom, conforme eu dizia, nós teremos aqui convidados especiais. Vamos falar primeiro do jovem de 23 anos, de nome Inelton Bombo. Ele participou recentemente no Campeonato Africano de Jiu-Jitsu, em que uh, a Angola venceu. Mais de 40 medalhas e sagrou-se campeão. O evento decorreu na Arena do Quilamba, na capital do país. Angola, que brilhou e dominou o pódio na competição, arrebatou 23 medalhas de ouro, 18 de prata e 5 de bronze. Nelton Bombo, vencedor da medalha de ouro na categoria de 85 kg. No campeonato africano que decorreu no pavilhão Multiusos do Quilamba, qualificou-se para os Jogos Mundiais de Jiu Jitsu de 7 a 17 de junho próximo. E este, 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 este evento irá decorrer em Abu Dhabi, nos Emirados Árabes Unidos. Então iremos conversar aqui com o jovem bombo, de 23 anos de idade. É vencedor na categoria 85 kg de jiu-jitsu para saber do seu trajeto, sua carreira, seus anseios e ambições. Está a ver que o mês da juventude é diferente, não é? É já daqui a poucos minutos. Também teremos aqui Constantino Paulo, economista, para falar do contributo. Da, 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 do, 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 do comércio informal para a economia angolana. O Constantino vem justamente ajudar-nos a entender de que forma os nossos zungueiros, as nossas tias que têm bancadas, o nosso irmão que tem uma cantina, todos aqueles que têm um negócio, mas de forma não formal, se contribuem positivamente ou não na nossa economia. Como é que ajudam a engrossar a nossa economia, a solidificar a nossa economia? Que medidas devem ser adotadas para que essas pessoas tenham um negócio formalizado e possam participar nos mais diversos setores do país e desenvolver os seus próprios negócios, gerar mais postos de trabalho? Enfim, o Constantino Paulo estará aqui conosco nesta manhã. E lá mais adiante falaremos da literatura. Você que gosta de ler, teremos aqui um jovem que tem um projeto bem interessante, de um projeto literário. Ele vai, vai, vai abrir bibliotecas comunitárias e, e convidar pessoas para poderem ter contacto direto com o livro. Enfim, é, é, hoje será um dia interessante. Então, não saia dali, não te esqueças. Voltaremos ao Mossul, não é? Voltaremos ao Mossul para falarmos então da, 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 da questão de segurança. Se nos dias passados falamos da falta de escola, falta de, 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 de hospital, ou, ou, ou não, não há falta disso. Há sim, hospital, a escola, mas o funcionamento desses, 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 dessas estruturas é que é um pouco limitado. Falamos também do peixe, o bom peixe que sai do Musulo, e hoje iremos falar da questão de segurança. Você que quer viajar, não, quer passar o fim de semana no Musulo? Para não falar de viagem propriamente dita, mas há sempre quem viaje, vem do Lubango para aqui, para gozar férias no, ou passar o fim de semana no Mussolo, não é? Então é tudo, tudo na, mesma, na mesma linha. Mas você que quer ir para o Mussulo está seguro de que forma irá fazer a travessia? Há condições? Nós iremos conhecer na reportagem de Orlando Luiz, ainda hoje, quinta-feira. 28 de abril de 2022. Por agora, mais uma curta pausa.